Se inscreva, curta, comenta, compartilha, bora girar o pedal sem dó, bora pedalar!
Praça do Relógio do Jaguaré. O Mirante do Jaguaré, ou Relógio do Jaguaré, está ligado à história do bairro, fundado em 1935 por Henrique Dumont Pilares, sobrinho de Santos Dumont. O Jaguaré contou com planejamento urbano, dividido em áreas residenciais, comerciais e industriais. A Torre do Relógio foi erguida como um símbolo para o bairro, situada no ponto mais alto com vista panorâmica para vários pontos de São Paulo. Com 28 metros de altura, o Relógio do Jaguaré foi construído no início dos anos 40 e inaugurado em 1943, após uma visita do arquiteto Henrique Dumont Pilares à Holanda, que se encantou com um semelhante em 2004. Foi tombado pelo Conselho Municipal de Preservação do Patrimônio Histórico.